também. Oportunidade é que não vem. A realidade é cruel. Sou daqueles que nunca acreditou em Papai Noel. Sou racional e eu sei que o mundo é sujo. Sei que tudo é passageiro, mas eu não... Fala, gente, tranquilidade. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E eu estou em live agora, neste exato momento aqui na Roxinha. Está no primeiro link da descrição aí, o link da Roxinha. Se você quiser também fazer parte das lives que tem todo dia, já se inscreva, já siga o canal ou se inscreva, se tornando sub e automaticamente se tornando genin. Mas essa história é mais pra frente, você só vai entender se assistir as lives. Mas agora aqui um inscrito pediu pra mim fazer a avaliação react do Dragon Ball Super, do MH Rap. Esse camarada é foda, tá ligado? Eu já reagi a Vegito, já reagi a Gogeta, que é uns raps aí, uns traps barra rap que eu achei legal, legal pra caramba, tá ligado? Então, tipo, vamos ver, cara. Eu espero que seja bom. Fechou? É isso daí. 3, 2, 1, vamos lá. Go! Hey! MH Rap novamente! Me desculpe se esse câmera te acerta. O anime da minha vida voltou e eu te faço o anime alerta. Da minha vida, Dragon mano. Super, o poder de que aumenta. Parece um teletransporte que leva aos anos 90. Pra quem pensa que acabou, passarão despercebidos. Desde a morte de Buu já se foram 10 anos perdidos. Caralho. Aborrecida, Pan não tinha nascido. E se desperta um ser estranho após séculos dormindo. É o deus da distribuição, com obsessão de um sonho. O deus Super Saiyajin rivalizando no confronto. Porque ele não tem rival, ninguém é tão poderoso. Goku no terceiro nível cai com um golpe no pescoço. Pela terra, Vegeta enterra seu orgulho e se humilha. Relembrando do passado de Bills e o Rei Vegeta. Majin Buu gordo come todos os pudins. Caralho, mano, que mistura de personagens fodas, tá ligado? Eu não sabia que tinha tanto personagem assim no Z. Achei que todo mundo já era, tá ligado? Deixar Buma dá um tapa em Bills que veio a revidar. Tão nervoso, a flor da pele, príncipe Vegeta em fúria. Como ousa bater na minha mão. Shenlong contando sonho com tudo. Descobrem que precisariam ter 6 Saiyajin justos. Goku, Vegeta, Trunks, Goten e Gohan. Lhes falta um, só que Videl já carregava Pan. Nasci o Super Saiyajin. Isso daqui é um tipo de rap que eu gosto pra caramba. Por quê? Porque é um rap que tem história. Rap que tem história. Isso hoje em dia é raro. Papo reto, tá ligado? Vamos continuar. É de Deus, e a cor do cabelo muda. Só sabiam que a revanche seria uma grande luta. O poder divino começa a brilhar. Só que fica triste porque sozinho não pode alcançar. Mesmo perdendo essa força, seu corpo pôde absorver. É o segundo mais forte que Bills pôde combater. Volta a cena, Pilaf, mas Akira só o utiliza pra juntar as esferas e trazer retorno de Frieza. Seu exército inteiro voltou trazendo terror em busca de vingança sob o comando do Imperador. E dessa vez não vai ser como aconteceu no passado. Não subestime o poder de um guerreiro revoltado. Sabemos bem que sua frieza e sua maldade definem. Piccolo cai na luta, Gohan cai no anime. Goku e Vegeta foram ao planeta de Bills. Treinando com Whisky, de total poder nunca se viu. E dessa vez é muito diferente. Focando o poder total, utilizando corpo e mente. Já é hora de voltar e de novo derrotá-lo. Porque é o momento de mostrar um novo nível de... Mas como assim, mano? O Frieza voltou na primeira transformação dele, que foi lá no Dragon Ball Z. Ele voltou desta forma, com esta aparência. Goku, só que o Imperador carrega consigo Frieza dourado. Superando por momentos o nível Saiyajin Blue. Mas sabemos que esse consome muita energia. E que Son Goku não se dá por vencido. E a sua guarda baixa o deixava numa fria. Pelas costas quase morre após sofrer apenas tiro. É a vez de Vegeta, sim, chegou o momento. O mundo dava voltas e Frieza tinha o conhecimento. Então acaba com a Terra no seu último momento. Só que o Whis permite a ele chance de voltar no tempo. Champa, o irmão de Bills aparece. E oferece um acordo em troca das esferas. Se vencesse teria o desejo que merece, mas se perdesse ele tomava posse da terra. No seu planeta, humanos já não existe. E no torneio, 5 guerreiros por equipe. Pela rivalidade, até Goku existe. Um novo torneio contra inimigos de elite. Goku, Vegeta, Piccolo e Monaca. Buu dormia assim que o torneio começava. Contra Frost, Botamo, Magueta, Hitikaba. Mas a simples aparência do assassino o destaca. Goku vence, Botamo perde contra Frost. Piccolo prestes a vencer, mas não soube o que houve. Só que Jaco conseguiu notar que havia algo errado. E o orgulho de Vegeta não deixou que Frost fosse eliminado. Eu gosto desse rap com essa pegada, tá ligado? Com esse tipo de pegada old school, que isso daí não tem mais no rap hoje em dia. Que é você narrar uma história, você contar uma história. Não, os caras ficam só repetindo a mesma letra milhões de vezes com refrão falando de sustentação.
Isso é muito pai. Eu gosto de rap assim, com essa pegada. Por mais que seja de anime, lembra muito os raps de antigamente que contava histórias de periferia, tá ligado? Então Goku já poderia retornar. Magueta viu o fim só porque o insulto fere. Super Saiyajin, que Abi queria se tornar. E assim que entra na arena, Mestre Vegito concebe. Rito está em outro nível, cada hit é anormal. Golpes não se vêm porque acertam o ponto vital. Ninguém entende porque Goku se deixa atacar. Mas ele pega os padrões que o salto no tempo. Vontade que deu de evolui na luta, rume outra vez. E força Goku elevar seu nível com rapidez. Usa Super Saiyajin Blue, modo Kaioken 10 vezes. Sai da arena eliminado por exceder de seus poderes. Só que foi proposital pra ver a próxima batalha. Mas ninguém entende como o semblante de Bills fica. Começa ritmo Naka e o fim com uma porrada. Então aparece Zênio, os deuses temem pela vida. E acontece alguma coisa no futuro. E Mirai Drenks não é capaz de proteger o seu futuro. E volta ao presente depois de um golpe duro. De repente ataca Goku ao se sentir inseguro. Hey, em breve Goku Black chega e entra em ação. Goku Black? Whis se recorda de sentir que similar. E crê que o décimo universo tem uma relação. Cujo um aprendiz de Kaioshin se deve questionar. Vegeta no futuro de começo se dá mal. Perde contra Goku Black e sua transformação. O Super Saiyajin Rosé e os Zamasu imortal. Deixando Goku e Trunks na luta sem opção. Bills sem duvidar destrói Zamasu do presente. E esperam encontrar um futuro diferente. Só que o perigo atual ainda se encontra existente. Por fim descobrem o plano e quem é Black realmente. Será a última viagem. Vegeta vai pro abate. Kami ensina e Trunks usa uma fuba com coragem. Mas Zamasu se libera, a sensação de morte bate. E se fundindo com Black nasce um novo personagem. Olha essas rimas, o cara é muito bom, papo reto. Não, máximo respeito é Mega Rap. Busca sua justiça, tanto divina e moral. Com essa forma da barra, a espada de Trunks, o fim. Um Kamehameha destruía a metade mortal. O único jeito era a fusão dos melhores Saiyajins. Vegito Blue, agora é o guerreiro perfeito. Mas a fusão não dura uma Vegito hora de efeito. Trunks parte um inseto com sua espada de Ki. Mas a Amasu aparece e a luta não acaba aqui. Goku pressiona o botão que Zeno mandou. E ele aparece pra roubar a cena fazendo um gesto. É, dessa vez a luta acabou e Zeno não só ganha um amigo, mas outro rei do universo. Nasce Bra e o torneio chegará enfim. 18 Gohan, Piccolo, Goku e Kuririn. 17 Mestre Kami, Vegeta e Tenshin. Chega Frieza do inferno para completar o team. 48 minutos é o que durará. E o Daishinkan é quem se faz o organizador. Matar ou sair da arena desqualificará. E evitará o fim do tal planeta vencedor. Goku é o objetivo e o trio perigo corre. Por isso o primeiro a cair é o universo 9. Kuririn guarda baixo e vê sua queda acontecer. Porque Frost derruba sem chance de defender. Califla segue buscando ter mais poder. Enquanto Kali interfere perdendo o controle do ser. Cai também o universo 10 seguido de Tenshin. Diz que o Rito trava uma boa luta antes do fim. Bills mostra a Kami seu respeito. Frieza faz teatro só pra manipular Frost. Son Goku queria Jiren, mas no começo foi feio. E no fim você verá Goku mitando sem controle. E a esperança nasce com um ultra instinto, elevando seus limites ao próximo do infinito. No combate entra Rito, mas Jiren não é batido. E mesmo com salto no tempo, acabou sendo vencido. Meu Deus, quanta história, velho. E eu achando que o Dragon Ball Super era ruim. Kali contra Kakaroto em modo Deus. Como não são rivais, optaram pela fusão. Goku chega no limite, novamente apareceu. No instinto e um Kamehameha com poder, força e precisão. Os universos 6 e 2 eliminados. Lembro da cena em que Champa dá adeus a seu irmão. Os androides deram a Hibriane o fim esperado. E Gohan só observa simplesmente o Piccolo indo pro chão. Pronto, o universo 4 desaparece. Lazuli salva Lápis porque ele merece. A fusão de Paparone finalmente aparece. Caindo o universo 3, restaram apenas 7. E a luta com Gohan e Dispo se complica. Então estrategicamente ele se sacrifica. Topo agora destruidor deixa de lado a justiça. Esmagando sem piedade a cabeça de Frieza. Então, nossa, só restam 4 minutos. Vegeta sai de novo, sobreviveu a sua super explosão. 17 era um dos mais astutos. E acabou dando frutos em sua suposta autodestruição. Vegeta com dignidade cai fora da arena. E o ultra instinto completo chega e entra na cena. Com uma expressão serena, cada pancada é certeira. Carregando sentimentos, o peso da terra inteira. Jiren admite sua derrota. Na hora o corpo de Goku paga por suas consequências e se esgota. Freeze 17, essa é a hora. Unindo forças com Goku nesse momento, eu vou seu mundo se choca. 17 é o vencedor do torneio. E todos nós já sabemos qual vai ser o seu desejo. Todas as sagas criadas carregam o meu respeito. Eu carrego tanto Z quanto GT e Super dentro do meu peito. Se
pensa não ter talento, se liga na novidade que é... Caralho, mané. Mano, papo reto, o que vocês acharam disso, velho? O que é isso, velho? Esse talvez seja o melhor rap de anime que eu já reagi aqui no canal, porque trouxe flow, beat pesado, muita lírica e... resumiu a temporada, não sei nem se é a temporada em si, tá ligado? Que o Dragon Ball Z também é separado em temporadas, então é tipo, super é várias temporadas também, ou é uma, não sei, porque eu nunca assisti, mas eu tenho vontade de assistir lá na roxinha. Se vocês quiserem que eu assista depois que eu terminar Naruto. Também tenho vontade de assistir Death Note. Mano, esse é papo pra outra hora. O papo é o seguinte, gostei muito do rap, achei fantástico, o Omega Rap é muito talentoso, e eu achei que ele só fazia trap, mas não é isso que... ele mostrou. O cara tem talento, uma música nota 10 aí, tá ligado? Papo reto. E tipo, esse tipo de som me deixa empolgado e muito ansioso pra assistir esse tipo de anime. Tinha que ter alguma coisa assim do próprio Naruto, mas ao mesmo tempo tem muito spoiler, né? Então é complicado pra assistir do Naruto, já que eu já estou assistindo Naruto, eu tô parando de reagir a raps que envolvam o anime. Mas o Dragon Ball Z, desde o Dragon Ball normal, eu tenho vontade de voltar a assistir tudo na roxinha, mas isso só depende que você me siga lá. Então se inscreva no canal, ativa o sininho. A reação de hoje foi essa. Eu quero que você peça nos comentários a próxima. Tamo junto, tchau. Talento eu queria ser. Se rima precisa que tem, conteúdo tem também. Oportunidade é que não vem. A realidade é cruel. Sou daqueles que nunca acreditou em Papai Noel. Sou racional e eu sei que o mundo é sujo. Sei que tudo é passageiro, mas eu não...